bem-vindos ao Corbucci Hits. Estamos aqui no vídeo dessa semana para mais um desafio. E dessa vez, cara, ó, pastéis. Cara, tem muito tempo que eu não como pastel. Acho que a última vez que comi foi lá em São Paulo, no desafio do The Pastel. E agora uma pastelaria aqui em Brasília, que abriu um pouquinho antes da gente começar a pandemia, que é a Secreto Pastelaria. Eles abriram a Alameda Shopping e infelizmente tiveram que pausar as atividades por causa da pandemia. Então eles readaptaram todo o negócio deles para fazer delivery. Porque, cara, o pastel deles é por quilo. Eles têm 10 sabores diferentes de massa de pastel e vários ingredientes, e você pode montar do jeito que você quiser. Ó, pra você ter ideia, tem massa tradicional, tem algumas que eu não vou nem lembrar. Esses aqui são os doces. Tem massa de chocolate, massa de morango, eu sei que essa aqui é a massa de bacon, massa de alho, enfim, tem todo tipo de massa, vários tipos de recheio, você pode fazer do jeito que você quiser. Mais fit, mais fat, mas de qualquer forma, fica delicioso, cara, porque pastel, cheirinho bom. E, inclusive, dessa vez, ó, pra vocês que sempre falam, tem pra Ivna, cara, depois a gente vai filmar ela comendo, né, amor? Tem 4,6 kg de pastel aqui. Eu vou deixar na tela para vocês as informações nutricionais aproximadas, porque, como eu disse, cada um tem um recheio diferente, uma quantidade diferente, mas 4,6 kg de pastel é muito pastel. Então, a Secreto Pastelaria fica no Alameda Shopping aqui em Brasília. Se você for, cara, recomendo você pedir um delivery, conhecer a loja, tá na informação do vídeo, todas as informações para você. Outra coisa, como eu disse, que eles tiveram que reestruturar a forma de trabalho deles, porque é por quilo na loja e o delivery eles têm tamanho. PMG, né? Aqui você tá vendo os tamanhos G, né? Cada pastel aí pesa mais ou menos 500 gramas. Então vamos começar a devorar, que eles já estão começando a esfriar. Então vamos lá, mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome! Vou fazer o seguinte, vou colocar os doces pro canto pra deixar eles, né, de sobremesa pro final. Que aqui é um de chocolate e um de morango, cara, com recheio de ninho, ovo maltine. Ó, sempre vem uma amostrinha com, tipo uns assim, crocantes, né, com o sabor de cada massa. Então se você pedir, aí você, não sei se eu vou gostar de tal massa, você consegue experimentar. Muito bom. Cara, 4,6 kg de pastel. Que fome. Então vamos lá, desafio do Secreto Pastelaria. Os 10 tipos de massa em 3, 2, 1, valendo. Acho que é catupiry e frango. Eu não sei do que é essa massa roxa, mas tá gostosa. O gosto da massa é bem sutil. Frango, milho, tomate. Eu esqueci de dar play no cronômetro, caraca. O primeiro já foi. Vamos ver o segundo. Gosto de pizza. Acho que é a massa, não sei. É o tempero, na real, mas tá muito gostoso. Primeiro prato já foi, mais ou menos 1 kg de pastel já. Vou reorganizar aqui. Vamos para este aqui. Tipo um estrogonofe com carne. Muito recheio. Tá com vontade de comer os seus? Acho que vou até abrir uma coquinha. Coca zero, claro. Vamos lá, terceiro pastel. Eu também acho que esse é de estrogonofe, só que de frango. Já foram 4, faltam 6. Vamos pegar esse aqui de massa de alho, que ele tá desmanchando. Massa desse é muito boa. Uma colher pra mim.
metade já foi, um pouquinho mais de 10 minutos. Vamos ver do que é esse aqui. Acho que esse é massa de bacon. Achando que era vermelha. Só um pouquinho. Boa essa massa, né? Nossa. Aí, ó. Perfeita. Massa de bacon, cara. Bom, os dois últimos salgados agora e partir para os doces. Tô ansioso para comer esses pastéis doces para ver como é que é. Vamos experimentar esse aqui agora. Parece que tem costelinha aqui dentro. Essa é a massa de pimenta. Essa é a massa de pimenta. Esse pastel tá bem denso. Logo esse. É extremamente denso. Tem muita carne, outra de carne. A mandíbula tá fadigando. Feito. Agora, só onde tem pimenta. Tinha quase meio quilo de carne só naquele pastel. Eu odeio quando pego assim os mais difíceis por último, que aí demora mais ainda pra comer. Parece um pouco mais de boa. Nossa. Pimenta. Bora lá. Último pastel salgado. Esse tem cheddar cremoso, presunto, carne moída, milho, cheiro verde. Muito bom. Finalizando os salgados, última colherada. É isso aí, 8 pastéis de mais ou menos meio quilo cada um, em 25 minutos. Todos os sabores salgados, cara, muito bons, mas agora a massa de bacon é a massa de bacon, diz aí. A massa de bacon tava uma delícia. Bom, peraí, deixa eu organizar aqui, que agora é hora da sobremesa. O da Ivna é massa de bacon, a gente vai filmar depois. E agora, massa de chocolate, massa de morango. Começa por qual? Morango e chocolate. Quer dizer, morango e chocolate. Não, deixa eu começar pelo chocolate. Então vamos. Ele vem muito recheio, já tá vazando. E morango, não de chocolate. Então vamos lá, 27 minutos, sei lá. Desmanchando agora. Agora, pelo tempo que a gente demorou aqui, o delivery, né, porque é muito longe a minha casa da loja, e também, né, o tempo de começar a gravar, ele absorveu muito a massa e começou a desmanchar. Então eu vou de talher. Mas tá muito gostoso. Virou uma gororoba de chocolate e morango. Bem doce. Estaria ótimo se eu não tivesse já com 4 quilos de pastel no bucho. Mas ainda assim é gostoso. Vamos lá, último pastel. 4,6 kg de pastel. É muito pastel. Banana e chocolate. Pesado. É isso aí, galera. Último pedaço. Bom, aqui tá 32 minutos e 45 segundos. Mas na tela pra vocês tá o tempo certinho, porque eu demorei um pouquinho pra ativar o cronômetro. Esse foi o desafio do Secreto Parcelaria. Parcelaria que abriu aqui em Brasília, na Alameda Shopping. Caraca, tava tudo muito gostoso. Agora, a massa de bacon foi minha favorita, beleza? Se vocês forem lá e vocês gostarem de bacon, peça ela. E é isso. Queria agradecer ao Secreto Parcelaria. Confiram na informação do vídeo todas as informações pra você pedir o delivery e achar a loja, beleza? E a gente se vê no próximo desafio. E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Agora vamos ver o Ivna Eats. Ivna comendo pastel.
Ah, valeu. Ooh.